Hi, olá, que tal? Oi, hoje eu estou poliglota. Não, mentira, corta. Estou de volta. Thales Peixe, pra quem não me conhece, o chefe Valeta. Hoje eu vou fazer uma receita muito maravilhosa, que é só o que eu sei fazer, receita maravilhosa. E pra essa receitinha colorida, eu vou usar a nossa airfry. E eu vou falar agora um papo sério. Tem muita gente que só faz chips. Airfry não é só pra fazer chips não, meu irmão. Airfry assa, airfry cozinha, airfry... Eu vou resumir, porque hoje eu vou usar um aplicativo novo da Philips, que é o Nutri-U. Nutri-U. Coloca aqui a edição, obrigado. Nesse aplicativo tem mais de 200 receitas só de airfry. Receitas de todos os tipos. É bem segmentadinho, então tá bem divididinho. Comida vegetariana, carne, peixe. Enfim, se liga lá, baixa o aplicativo e vamos gastar essa airfryer aí, filho, ó. Juntando umas aparas que eu tinha na geladeira, mais alguns ingredientes, a nossa airfryer e o nosso aplicativo Nutri-U. Temos ingredientes, vamos cozinhar. Vou começar com guaquinha, que é uma coisa muito, muito, muito fácil de fazer. Amassa bem aí. Um pouquinho menos que meio limão, nem espremi tudo, senão vai ficar muito. Meio tomate que eu tinha. Eu gosto de pimenta, se não gosta muito, põe menos. Se não gosta, não põe. Misturou, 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 misturou. Pra finalizar, eu gosto muito, então acho que eu vou pôr muito, que é coentro. Pronto o guacamole. Eu vou reservar e levar para a geladeira, enquanto eu faço a nossa tortilha e o camarão aqui na air fryer. E vamos fazer um carinho. Quatro minutos a 200 graus, certo? Enquanto isso, pegar um tomatinho aqui, que eu vou fazer o nosso vinagrete. Sempre faço com semente, eu gosto de semente, mas nesse caso eu vou tirar a semente. Não vai soltar muita água e vai molhar toda a tortilha, que vai estar sequinha, certo? Eu não vou nem pôr vinagre aqui. Se você quiser colocar na sua casa, bote. Eu vou usar a acidez do limão e nem muita, que o guacamole já tem uma pitadinha de sal. Misturei, falta a colher para misturar. Produção, temos. Misturei, misturei. Confesso que lá no México, às vezes, eles colocam um milhozinho. Eu também em casa não faço, mas se você colocar um milhozinho verde, de latinha mesmo, taca ali, vai ficar mais coloridinho, mais gostosinho. Encaixou. Vou fechar. 5 minutos. E eu tinha um restinho de alface. Vou picar rústico mesmo. 5 minutos depois, ó, quente e sequinho. Bom, eu vou montar aqui um vinagretinho, camarones, e vou pôr umas folhinhas de coentro também para dar um fresh. E agora, a hora que eu estava esperando. É muito bom, cara. Vocês devem estar cansados de ouvir falar isso, mas está maravilhoso. Eu fico aqui comendo e você aí, baixa o aplicativo. Tem, de verdade, tem tipo 200 receitas muito, muito boas, fáceis e práticas. Airfry não é só para fritar, não é só para fazer chip. Tem muita coisa. Aproveite isso aqui. Eu vou ficar aqui. Nos vemos semana que vem com mais receita. Um beijo.